Bom dia. Bom dia. Opa, vou ficar hoje aí. Onde é que é pra acampar? É pra cima? Cachoeira? Não, é pra um lugar assim bom pra acampar, assim de... Meu pai, já ligou pro Gilberto ou não? Eu mandei o WhatsApp. Tá, aí você olha aqui pra cima onde você... Ah, vai, tá. Né? Cada poste lá tem ligação de luz. Isso. O banheiro daí é do lado. O banheiro aqui. Certo? Não, tá. Aí eu vou dar uma olhadinha então. Valeu.